Bom dia, boa tarde, boa noite, Penelover. Eu não sei que horas você assiste esse vídeo, mas agora são 7:30 da manhã e eu e o Thiago vamos fazer uma coisa inusitada. Gente, nós vamos atravessar de um estado pro outro de trem. Eu nunca andei de trem, você já andou de trem? Não. Só andei de metrô, ônibus e Penélope. Gente, a Penélope vai ficar por aqui, daqui a pouco a gente vai buscá-la, mas a gente foi convidado pra fazer esse trajeto de 861 quilômetros, que dura 16 horas, gente, do Maranhão, São Luís, a capital, até Paraupebas, no Pará. Eu tô super empolgada, quero viver essa experiência de trem, e você vem comigo? Vem! Pronto, gente, acabamos de fazer o embarque aqui, agora vai começar a nossa primeira experiência de linha férrea, né? A gente nunca viajou assim, essa vai ser a primeira viagem interestadual que a gente tá fazendo. Inclusive, eu acho que o cara tá adiantando as coisas ali. Calma aí, eu vou entrar aí. Entra aqui. E é isso, gente. Acompanha a nossa viagem aí, vai ser massa atravessar esse estado daqui até o Pará. Faz pouco tempo que o trem começou a andar e nós viemos aqui, ó, pra parte da cozinha. Porque aqui sai o café. Tá um frio. A gente agendou o almoço então já tem um horário marcado pra gente almoçar. A gente vai tomar café agora, mas já pensando lá na frente. Eu gosto de achar tudo muito chique. E gente, são 16 horas de viagem, né? Cozinha da hora ali, ó. Eva, da hora. Olha aí a Eva. Obrigada, Eva. Eu fui andando até o final do trem, dá pra fazer uma caminhada aqui dentro. São 12 vagões na classe econômica e mais 3 ou 4 vagões na classe executiva. Então cabem 75 pessoas em cada vagão. Eu não sei fazer essa conta, mas é muita gente, né? Uma cidade aqui dentro. Tem banheiro, tem TV, tem ar-condicionado, tem restaurante aqui dentro. Tem tomada, só não tem Wi-Fi. O resto tem tudo. E também tem um espaço para venda dos produtos das mulheres da Rede de Mulheres do Maranhão, que são mulheres que antigamente vendiam seus produtos no trem, que tinham as janelas abertas, e com o fechamento das janelas do trem, muitas perderam seu sustento. Então, o trem organizou para que essas mulheres pudessem continuar vendendo seus produtos aqui dentro da estação. E aí tem cocadinhas. Ai, tá cocada. Deixa eu sair também de novo, porque eu tô no meio do caminho da moça. Aqui. Biscoito de? Mesmo o mesmo carro, biscoito do feito mesmo. Da farinha. Aqui somos nós aqui, ó, mulheres mão de fibra, que trabalhamos com esses produtos aqui. Incrível. Quanto tá a farinha? Tá 15. 15 reais a farinha, as cocadinhas. As cocadinhas 2,50, 5, doce, 7. Doce de cupuaçu. É. Bem, goiaba. Chip de macaxeira. Gente, maravilhoso. Tem a preta. Chegou o nosso almoço. Titi, apresente. Olha, gente, tem peixe com salada e tem pirão também e purê. Boa pedida, meu irmão. Tá parecendo até avião. Nossa, que chique. Melhor que avião, porque avião não tem comida não, gente. Aqui tem. Agora chegou o momento que a gente vai na cabine ali de comando. E a Tainá vai mandar um recado ali, que eu ainda não sei o que ela vai dizer. Mas está pra... Ela vai pedir casamento aqui no trem, gente. Está prestes a acontecer. Que é o quê? Uma central, é isso? Do aqui trem? É a sala do chefe do trem. Aqui, deixa eu parar de falar. Fala bem. Por favor. Então, aqui é a sala do chefe do trem. Aqui é o HMI, com algumas informações também relacionadas à composição, os carros de passageiros. Então, o chefe do trem também faz nossa fiscalização através das imagens. Isso vem monitorar e garantir uma segurança maior na circulação do trem, né? E também aqui nós temos onde nós fazemos os anúncios, como em todo carro também tem. Boa tarde a todos os passageiros, a todas as passageiras. Eu, Tainá, e meu companheiro Thiago, nós estamos desde 2020 viajando pelo Brasil numa Kombi. E está sendo uma honra estar aqui nessa viagem com destino a Paraupebas para mostrar esse destino turístico aqui da região. Então, muito obrigada quem quiser acompanhar a nossa aventura. Nós estamos em todas as redes sociais com Estrada Pra Quem Te Quero. Segue lá no Instagram, @estradapraquemtequero, no YouTube e todo sábado de manhã no programa É De Casa. A gente mostra lá as nossas aventuras na Penélope, a Kombi mais charmosa desse Brasil!
E agora nós ficamos sabendo que está tendo uma atividade lá no vagão social. Gente, o vagão social é um espaço recreativo para as crianças. Tem uma biblioteca, tem os jogos interativos, tem palestra. Hoje está tendo uma campanha para incentivar as pessoas a doarem sangue. O trem é todo monitorado. Mas hoje, a gente está sendo monitorado duas vezes. Além da equipe que está olhando vocês lá, a gente está aqui com uma dupla, né, de influenciadores digitais. É o Thiago e a Tainá, saúde para nós os dois. Eu queria entender que você falasse explicando mais ou menos como é que é o trabalho de vocês, tá? Oi, gente, tudo bem? É um prazer estar aqui compartilhando com vocês desse momento. A gente nunca tinha viajado de trem, a gente, na verdade, saiu em 2020 para viajar de Kombi, para conhecer cada cantinho do Brasil. Então, o Maranhão é o 10º estado que a gente passa. E está sendo um presente conhecer, atravessar a fronteira, dessa vez sem a Kombi, né? Mas num trem de passageiros como esse daqui. Está sendo uma experiência super legal. No Maranhão, a gente provou arroz de puxá, comeu um peixe frito. Comeu... A gente só come, gente, essa viagem. Oi, amor. Peixe frito. Oi. Pronto. Tá bom, açaí com peixe frito. Me falaram com camarão seco, mas eu vou provar com peixe frito. Eu só tenho a agradecer por estar aqui hoje nesse vagão. É a primeira viagem que a gente está fazendo de trem. De carro a gente já está viajando um ano e meio. A gente já sabe muito bem como é o perrengue de viajar de carro, mas o trem está sendo bacana também dividir essa viagem com vocês. Essa experiência aqui a gente está achando massa. E boa sorte agora para a gente na região norte. A gente quer conhecer tudo que tem de legal lá para conhecer, a comida também que tem para comer, ver esse sorriso bonito lá que tem no norte também, né? E bastante açaí com peixe, como diz a minha amiga aqui. Tá bom, quando chegar lá, por favor, já quero um açaí com peixe. É isso, gente. Muito obrigado. Estamos viajando o dia inteiro, agora já são próximo de 6 da tarde, está no final do dia. A gente ainda tem mais 6 horas de viagem, nosso destino final é Paraopebas, aqui acabamos de chegar em Açailândia. Vamos dar início agora à nossa parte da viagem noturna, daqui a pouquinho o sol baixa e a noite chega e a gente vai chegar lá por volta de 11h30, então ainda tem bastante viagem pela frente. É isso, tá bem massa, tô curtindo muito essa experiência de viajar de trem e ansioso para conhecer Paraopebas e o que tem lá de interessante pra gente mostrar para vocês aqui no canal. Estamos saindo agora de Açailândia, gente. Fizemos uma pausa para embarque e desembarque. Eu nem quero te comer açaí. Não, passamos batido sem açaí mesmo. Então vai ter ainda Marabá antes de Paraopebas. Já a gente chega. É isso. Pará. Estamos chegando, hein? Estamos botando a série em dia. Estamos assistindo aqui a 4ª temporada de Ozark. Vocês assistem? Tiago não consegue esperar pra filmar. Já tá aí na sopinha dele. Já tô aqui, ó. E tem janta. Tem janta bonita. Salada, tá, gente? Olha que chique. E sopa. E suco. E depois de mais de 16 horas de viagem, nós chegamos em Paraopebas. Nossa, gente, amanhã a gente mostra tudo pra vocês, que hoje eu tô cansada. Vamos lá. Boa noite. Ah, calma. Se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha. Não deixa de fazer nada disso, que ajuda muito a gente a seguir com a nossa viagem. Então, muita estrada pra quem te quero. Gente, já chegamos super bem recebidos, tem nosso nome. Muito obrigada por essa recepção. E agora vamos. Chegou, amor? Tá cansado? Muito. Muito. Olha essa água transparente. Eita. Ai, tô achando tudo maravilhoso, essa água quentinha aqui. Quero mais sair, né? Deve ter um açaí. Gente, essa daqui é a castanha do Pará, ainda dentro da caixinha dela. E aí você tem que pegar um martelinho, tal, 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 e aí tira a castanha. Ela fica ali.